Fala galera do YouTube, aqui é o Eduardo Braz, você está no canal Eu Jogo no Gol e hoje eu vou fazer mais uma análise de luva aqui para vocês. Muito bem gente, eu trouxe aqui hoje uma luva bem bacana e uma luva aqui de uma marca que todo mundo gosta, que é uma Roche. Vamos lá gente, essa aqui é um modelo Repulse Prime Palma M1, tá bom? Vou mostrar para vocês um pouquinho dela. Primeiro ela vem aqui nessa embalagem da Roche, tem aqui a descrição, né, do látex aqui, ó. Vamos ver o que ele fala. Ele diz aqui para no sol ela tem um grip 9, eu acho que as notas vão até 12, eu acho, até de 0 a 12 ou de 0 a 10. Aí para chuva ela diz que é 6, para abrasão 7. E o outro aqui, o que é isso aqui? E amortecimento 7 também, tá? Essas são pequenas descrições referente aqui a essa luva que eu vou mostrar para vocês. Vamos abrir ela aqui para entender melhor esse modelo. Muito bem, gente. Vocês olhando aqui, o pessoal que segue o meu canal já há um bom tempo vai pensar, mas você já mostrou essa luva. Não, não mostrei essa luva, tá? Eu mostrei para vocês a Repulse Deluxe Palma G2, que é o modelo top das top, entendeu? Essa daqui, digamos, ela é um modelo intermediário da Roche, tá? Da linha Repulse, um modelo intermediário, porém que usa a Palma M1. Essa palma M1, ela foi a palma top da Roche por um bom tempo. Por bastante tempo ela foi a palma número 1 da Roche. Depois eles lançaram a G2 e agora lançaram a G3, tá? Que é a top. Mas essa palma aqui é uma palma excelente, que foi por muito tempo top de linha da marca, tá? Então vamos começar a falar um pouquinho da luva, primeiramente pelo dorso. Quando eu pego a luva assim, eu vejo realmente muita semelhança com o modelo Deluxe. Tá? O dorso parece ser um látex um pouco mais fino, tá? Parece ser, é um látex super soft, tá? Que tem aqui no dorso. Vou mostrar para vocês de pertinho aqui. Olha bem. E a gente tem aqui algumas costuras. Tem um tecido elástico bem aqui, ó, para poder facilitar na hora de você fechar a sua mão. Tem um mesh 3D. Aqui, temos também mesh 3D aqui, temos um mesh 3D entre os dedos, né, porque essa luva aqui ela vem no corte flat, viu, e temos também a logomarca da Roche aqui. Vamos falar da palma, como eu já falei, látex M1 com V-Note, o corte flat, né, como eu disse. A marca aqui, ó, estampada, essa marca aqui ela é muito bem impressa, é muito difícil sair essa marca da palma, mesmo com o uso. E vamos mostrar para vocês também a cinta e a meneteira. Bom, como vocês já sabem, a Roche ela faz a cinta ao contrário, em vez de ser para cá, ela é do lado de cá. Mas tudo bem, é uma cinta simples, porém de um velcro longo, né, o único velcro aqui. Isso é muito bom, garante mais ajuste na mão. A cinta é um material sintético, aparentemente é um material sintético. Tem uma área de personalização bem legal aqui. Aqui tem um nome, né? Prime M1. É uma munhequeira elástica com uma alça para ajudar você a calçar. E é isso, gente. Vamos calçar a luva e ver como ela fica. Muito bem, aqui estou usando a Roche Repulse Prime M1. Tá? Uma luva que passa aqui bastante conforto, mobilidade, uma luva leve. E vou falar para vocês do tamanho. Essa aqui é um tamanho número 10. Como eu uso 9, ela sobra um pouquinho nas pontas dos dedos. Mas a Roche, ela faz o tamanho certinho. A forma dela é padrão para todos os modelos. Então ela respeita bastante o tamanho. Isso é muito bom. Então, para mim, eu usaria tranquilamente esse tamanho. Eu gosto de usar luvas tamanho 10. Então não tem nenhum problema. Se você usa 9, também pode comprar essa número 10. Não vai fazer diferença alguma. Você vai conseguir jogar com ela tranquilamente. Então é uma luva que tem grip. Eu não vou fazer um teste de grip porque ela precisa de lavagem.
As luvas da Roche, elas precisam de pelo menos 3 lavagens para ficar com o grip top mesmo, tá? E como essa luva a gente ela tá à venda, não vou fazer a lavagem dela, mas é uma luva que tem grip, porque afinal, essa Palm M1, ela foi top de linha da Roche por bastante tempo. E ela tá com preço muito bom agora, porque justamente porque saiu a G2, saiu a G3, então agora ela tá com preço muito bom. Se você gostar, a gente tem algumas unidades à venda. Eu vou deixar o WhatsApp aqui embaixo do Enzo para você mandar um para ele e a gente pode estar enviando para você essa luva para qualquer lugar do Brasil. Tá? Uma luva bonita, uma luva que tem boa resistência, porque as luvas da Roche, elas são muito bem construídas, elas têm muito boa durabilidade e tem bastante grip também. Então você não pode perder a oportunidade, manda um WhatsApp aí pro Enzo que a gente vai negociar essa luva bacana. Beleza, gente? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, dá aquela curtida. Se você não é inscrito, se inscreve no canal agora mesmo para poder receber sempre as nossas atualizações. Não esquece também de ativar aquele sininho, que é muito importante também. E eu vejo vocês, claro, no próximo vídeo. Tchau!